Por estar comigo aqui nesse momento musical. Eu agradeço a você que dedica um pouco da sua atenção na internet, acompanha esse quadro de resgate às canções populares, esse quadro que resgata as canções que marcaram a época. Vamos hoje voltar à década de 80, vamos hoje retornar ao passado para resgatar um grupo musical que fez muito sucesso, que é o grupo Bom Bom, com um hit muito famoso que até hoje muita gente, quando ouve na rádio, fica com aquele refrão, fica com aquela música na memória. É a música Vamos a la Playa. E é o que nós vamos ver agora. Vamos a la Playa com o grupo Bom Bom. E vamos ver o que é que vamos ter aqui nesse quadro musical. Será que esse vídeo foi exibido em qual programa? Qual programa da década de 80 exibiu o grupo Bom Bom? Vamos ver quem foi e vamos a la Playa. Ela vai representando a empresa, tá vendo? Tá certo. Mas agora, hoje, contra o Tony. Hoje, balançando o coreto do Tony, vem aí, cantando este grande sucesso, Vamos à La Playa, o conjunto Bom Bom! Oh,
dos conjuntos da atualidade. É o conjunto Bombom. Agora deixa eu conversar com ele. Mas por que o nome do conjunto é Conjunto Bombom? Qual é a razão? Bom, quando a gente formou a banda... Que banda? Conjunto. Aqui não é um conjunto, é uma banda. Não, é um conjunto. É uma... A gente ficou em dúvida, a gente fez uma relação de nomes, mas aí foi assim, Bombom, mas não assim... Foi com termos assim de chocolate. Foi com termos de bombom. Bom duas vezes. Bombom. Quer dizer, é o conjunto que é bom duas vezes. Isso. Então é conjunto bombom. É bom duas vezes. E você quantos anos tem? Bem, meus amigos, mais uma vez o meu muito obrigado. A todos vocês que dedicam um pouquinho da sua atenção a esse quadro musical, eu fico muito contente, eu fico muito feliz. E só tenho a dizer o meu muito obrigado e que nós voltaremos em uma próxima oportunidade com mais um quadro musical resgatando as canções da década de 80.